Desde quando? Desde 1987, foi fundada em fevereiro, portanto existe há muitos anos e nós estamos aqui com o objetivo de dar continuidade ao trabalho que tem sido feito, entretanto. Assim, eu estive cá cerca de 10, 12 anos, entretanto saí durante 10 anos e depois voltei, entretanto. Entrei talvez infantil, tive até séniores, entretanto, por razões pessoais, acabei por sair, mudei de cidade e voltei, creio que foi há 4 anos atrás, como atleta e como mãe de uma atleta. Okay, então quando trouxe, inscreveu também logo a filha, fez logo a filha parte também aqui do clube? Correto, uma das filhas, neste momento já tem as duas a jogar. A que escola é que pertencem as duas? A mais velha em infantil, a mais nova em bambis. A filha já começou a acompanhar o mesmo escalão que também chegou a fazer? Ou ainda... Sim, já está em infantil, que foi quando eu entrei para cá. Exato. Era infantil, exatamente. Diferenças? A nível de treino? Não, noto. O espírito tem sido o mesmo, que eu apanhei na altura, e a ideia mesmo é essa, é dar continuidade ao trabalho que eu aproveitei e fui formada aqui não só como atleta, mas como pessoa, e transmitir esses mesmos valores, e foi isso que eu senti quando cá cheguei, com a direção que cá estava e com as pessoas que estavam à frente desse trabalho, não é? E neste momento, enquanto presidente, é isso que eu quero manter também. E ensinar as minhas filhas, como as outras meninas todas, a serem um bom ser humano e atletas, como é óbvio. Desempenha aqui no clube? É presidente? Enquanto presidente? Sou presidente, estou como dirigente das manitas, bambis e minis, e sou atleta sénior. É muito difícil gerir tudo isso? Um bocadinho, mas quando se anda por gosto, como se costuma dizer, faz-se bem, no caso. O Garrete vive muito como uma família, é sempre viver em comunidade, tratar-se tudo como se realmente uma família se tratasse? Sem dúvida. Sem dúvida, até porque literalmente eu tenho cá a minha família, o meu marido também faz parte da direção, portanto, e todos os outros que me rodeiam, a equipa de trabalho que nós temos, dá-me-nos bem e isso acho que também ajuda que as coisas corram bem. Entendemos, tenho o Francisco, que tem sido uma peça fundamental, que é o vice-presidente e neste momento é treinador de séniores, portanto nós acumulamos um bocadinho as funções. E tenho o meu marido que faz parte da direção, que também tem sido, se não fosse ele, também se calhar não conseguia conciliar tantas coisas. Portanto, e temos a Cristina Fernandes, que é a coordenadora do clube, que está no papel certo, faz um bom trabalho com as meninas. E o que nós queremos é isso, é que as meninas se formem, não só atletas, mas meninas, mulheres e no fundo, boas pessoas e que esses valores depois sejam transmitidos aos filhos, às filhas, como eu estou a fazer com as minhas neste momento.